É o Universo em Cuentos, por William Menezes Freitas. História 8. Vostro é o planeta do amor. Em um lugar invisível no universo está o planeta Vostro, que é o planeta do amor. Aliás, onde nascem os deuses. Capítulo 1. É o planeta Vostro. Vostro é o planeta mais especial do universo. É incluso invisível, pois é ali que nascem os deuses. É o criador do universo, logo em sua formação, criou Vostro, para retener uma certa quantidade de boas energias e assim ajudar os planetas. Em outras palavras, no momento inicial da criação, não havia nenhum deus, só o criador. Os deuses foram nascendo à medida que se ligavam energias positivas venidas dos planetas. Ou seja, em outras palavras, os deuses são constituídos de boas energias que tomam forma. Assim, os atos de gentileza, amor desinteressados, consuelo, perdão, são a fonte primária dos deuses, pois eles nascem quando essas energias se juntam em Vostro, tomando forma. E ao deus que acaba de nascer é enviado à Celeste, para que depois de uma preparação, de ser designado o mundo, planeta para cuidar. Em general, é o planeta que generou a energia que convertiu em deus. Por isso, o mundo é invisível. O criador é muito inteligente. Assim, toda energia mala no cosmos é direcionada a local chamado foco de luz, que é, em verdade, agujero branco, que é semelhante a agujero negro. Ou seja, o foco de luz tem a função de destruir toda energia mala nesse universo. Já as boas energias, em princípio, eram encaminhadas à Vostra e davam origem aos deuses, para proteger os planetas. Depois, elas passaram da Celeste aos outros paraísos. Surgiram muitos deuses da energia de justiça, amor, paz. Esses deuses estão com Lyra em Serimá, em Celeste. Já elas duas tiveram nascimentos especiais. Como vós já sabeis, Serimá foi uma mortal do mundo da vibração, e seu desejo criou o mundo da tradição. Assim, ela não nasceu em Vostra. Mas ela tinha tão forte sua bondade que ela mesma generou sua divindade, sem saberlo. Em outras palavras, a deusa Serimá nasceu de sua própria energia como mortal. Já o nascimento de Lyra também é tão bonito como é o de Serimá, pela hora abraia do planeta Vostra. Vostra é um planeta energético e imaterial, que é formado de vibração de bondade, amor, perdão. Assim, espiritualmente é muito belo. As paisagens são formadas de focos de energia em uma natureza energética vibratória. Essa energia vibratória de Vostra é que permite que as boas vibrações vindas dos planetas tomem forma e nasçam as divindades. Ao nascer de cada divindade, sua energia vibratória agora materializada faz com que Vostra envie ao mundo de Celeste, de agora tendo em corpo. Ligando lá, é instruída pelos outros deuses. Os primeiros foram instruídos pelo próprio Criador. E depois de tempo, passa a cuidar de planeta. Como a divindade nasceu das boas energias deste planeta, é algo sensível para ela sentir a conexão com seu mundo, o que faz que seja mais fácil cuidar dele. Capítulo 2. É o nascimento de Lyra. Creio que vocês recordais que é o planeta de Lyra, Levian. Em princípio, só havia animais e vegetação, quedando na região de simetria. Assim, Lyra nasceu da energia mais pura que há, da dela natureza em seu estado original e pleno. Da bondade, amor desinteressado, perdão, amistade, ajuda ao próximo, é o cantar dos pássaros, ou seja, toda a energia que vem desses seres ligou a Vostra e se materializou em la jovem minha deusa mais pura que existe, Lyra. Assim, quando Lyra ligou a Celestia, pronto se notou uma grande diferença para os outros deuses. Assim, em princípio, os deuses creiam que era melhor regalar-lhe ao planeta, tal como estava quando Lyra nasceu, assim ela poderia cuidar e rugar na natureza. A Lyra lhe gostava muito do mundo, mas um dia ela decidiu que seria melhor haver humanos em ele. Como Lyra nasceu da energia da mais completa pureza, ela é a deusa mais amável e namorada de seu planeta, por isso ela é tão boa. Na história de Lyra, vocês já conhecem, mas eu quero acrescentar uma informação muito importante. A deusa Lyra é a deusa que mais se aproxima das características do Criador. É bom recordar que os deuses também são criaturas, assim como os mortais, os animais, e têm sua função no cosmos. Lyra é o espelho e reflexo caso exato do Criador, não em aparência física, mas em qualidades como bondade, perdão e humildade. Capítulo 3. É o Criador do Universo. É o Criador do Universo é um ser de luz que, tendo nascido no vazio do caos, decidiu donar um pouco de sua luz, energia divina, a propósito maior, que é criar este universo, que é o Lyra, é o universo de Clara, pelas suas criaturas chamam é o universo Ásdra. A distinção é a seguinte. É o Criador lançou sua energia de luz e de ela criou e organizou o universo. Assim, é natural para ele chamar de Clara, pois recorda a energia origem que é clara e divina. Os primeiros deuses nascidos em Vostra foram instruídos pelo próprio Criador a quem chamavam de Ásdra. Assim, é normal para as criaturas nombrar o universo como seu Criador, Ásdra. Atualmente, o Criador vive em um palácio espiritual em um local incerto no universo, a que se pode ligar por um portal no planeta Vostra. Pero como Vostra é um planeta imaterial, é difícil para uma criatura, mesmo um deus, ligar a cruzar esse portal. Pero é possível ao Criador entrar e sair quando queira por este portal. Assista e crê que a deusa Lyra também pode cruzar esse portal por sua semelhança ao Criador. É o palácio do Criador é muito belo, pero também muito sensível, já que sua verdadeira beleza está na sensibilidade.
É o criador tem a sua sala de meditação, que ela, em realidade, é onde ele pode trasladar sua consciência até qualquer ponto do universo em que seu corpo derre ao palácio. É o oásis para resolver assuntos rápidos e ou não tão complexos. Já para assuntos complexos ou demorados, é o sair com seu corpo para o portal de Vostra. Assim como Lyra pode sentir o coração de todos que habitam Levian, é o criador para sentir o coração de todos que habitam seu universo, sem os modelos viventes, sem os paraísos ou mesmo na inexistência. Em outras palavras, eu posso sentir a pureza do coração de la deusa Lyra e como ela se assemelha parece a eu. Assim, eu sabe que Lyra pode cruzar o portal em Vostra. Os Asdra demonstrado muito interesse em Lyra desde o nascimento e espera por o dia em que ela cruzará o portal para ligar a eu. Há muitos mistérios insondáveis no que se refere à natureza do criador, mas também há muitos aspectos claros em eu que se querem compreendidos a comparar-lhe a Lyra. Capítulo 4. Lyra vai ao Criador. Lyra em Celeste vê os deuses hablar acerca do Criador em uma reunião e escute atentamente o que os deuses que han sido ensinados por Asdra hablam acerca de eu. Espero escutar tudo calhado, Lyra dijo. Eu quero conhecer a Asdra. Os deuses respondem. Muito bem, teríamos como fazer para ligar ao seu palácio espiritual, pois eras a única criatura que queríamos poder lográ-lo. Depois, eles lhe explicam acerca do portal em Vostra e que esse é um planeta energético, imaterial e vibratório. Lyra sabe que Vostra é onde ela nasceu, mas nenhum deus teve tempo para ver o planeta, pois quando se formaram já foram encaminhados a Celeste. Assim, Lyra parte só para o planeta Vostra, que queria na região de lá, Linastria. Linastria também é a região onde queria o foco de luz, pois na região tão grande como lá de Simestria, onde queria Levian. Ao ligar cerca de Vostra para o espaço, ela consegue ver o planeta mesmo sendo invisível. Vostra aparece na bola de energia clara. Assim ela entra no planeta e pode ver a maravilha que é lá. Vostra se parece muito a Celeste, mas Vostra se forma de energia pura, sem materialização. Assim as cascadas não têm água, mas sim energia. Os lagos, os mares, as montanhas, as árvores, todos não têm aspecto material, são somente energias. Assim Celeste é a materialização de Vostra. Por isso, quando a energia toma forma em general dos deuses, eles são teletransportados a Celeste, pois têm corpo. Já Lyra, depois de lo que hizo por Levian, se quedou muito mais pura que antes. Assim, Vostra reconhece Lyra como energia, tal qual o Criador. Lyra então se aproveita para conhecer todo o planeta, algo que não é muito difícil, já que é um planeta energético. Depois disso, ela se dirige à localização que os deuses lhe disseram, que é a maior cascada, catarata, de energia. Ao ligar, Lyra reconhece a cascada, pois foi ali que ela nasceu. A energia de Levian, ao ligar a Vostra, descendeu naquela cascada, e ao ligar a barro, ela havia nascido como Lyra. Assim, ela segue voando e atravessa a energia cadente da cascada. Um detalhe. Como Vostra é um planeta energético e material vibratório, Lyra tem que voar para voar sem ele. A energia cadente banha Lyra e depois ela pode ver uma luz muito clara e alguns instantes depois ela liga ao palácio espiritual. Um detalhe é que lá ela pode caminhar no suelo. Em outras palavras, o palácio espiritual do Criador é como sua casa em Celeste, pois ele não quer ir na planeta Vostra. O portal leva a um lugar muito lejos da região de Linastria. Ao entrar em um palácio, Lyra é recebida por Asdra que disse, seja bem-vinda, Lyra. Te estava esperando. Lyra responde, muito bem, eres Asdra, é o Criador, não és? Asdra disse, sim, lo soy. Podes perguntar o que desejares. Lyra responde, eu desejo solamente conhecer mais de ti, pois os outros deuses dizem que somos muito semelhantes. Asdra disse, sim, eles estão certos, somos muito semelhantes. Te lo voy a hablar um pouco de mim. Eu, Asdra, nascia no vazio del caos, não tinha nada lá, e eu era a luz em meio ao caos. Em um determinado momento, eu decidi compartilhar minha energia de luz com outros seres. Assim, tomei um pouco de minha luz e criei este universo. O planeta Vostra foi o primeiro a ser criado, por isso é por energia. Depois, criei os outros planetas, e para que as criaturas tivessem ajuda, suas boas energias eram enviadas a Vostra, que elas materializavam em los deuses. Esses eram encaminhados a Celeste, que é uma versão espírito material de Vostra, tal qual os paraísos de los planetas. É espiritual, para se permitem corpos. Em outras palavras, não são só energias. Assim, Celeste é muito melhor que Vostra. Pero o planeta do amor é onde nascem os deuses para cuidar dos mundos. Eu é ensinado aos primeiros deuses em Celeste e eles são ensinados aos demais. Ou seja, André e Malvomes foram ensinados por mim mesmo. Também lhes dije do portal de Vostra para ligar a cá. Pois já em esse tempo, eu sabia que nascerias e vendias a cá depois de desarrollar até um mais em Levian. Eu sou a pura energia de luz que nasceu em meio ao vazio do caos, e tu eres a pura energia de luz que nasceu da energia de todos os sentimentos buenos que a natureza tem em sua forma original. Lyra então disse, muito bem, muitas graças. Asdra então lhe mostra todo o seu palácio, suas estâncias, e lá tenta ensinar tudo o que ele sabe fazer, incluso trasladar sua consciência à sala de meditação. Lyra traslada sua consciência até a Celeste e informa aos deuses que ela conseguiu ligar ao palácio do Criador. Também aprendeu a sentir o coração de todos os seres do universo, mas Lyra começou a passar mal, e Asdra, vendo que ela não o podia suportar, decidiu que ela continuaria sentindo todos os corações de Levian, mas de los outros planetas só sentiria os corações daqueles que necessitavam de ela, ou seja, de los que ela deveria ajudar. Lyra concordou com ele e se sentiu muito melhor.
pois mesmo semelhante ao Criador, lhe era só uma criatura, assim tendo limites no que pode suportar. Asdraon lhe ensinou o conhecimento acerca de todos os planetas do universo e que haviam outros universos com outros criadores, pelo que de eles Asdraon não sabia muito, só o havia visitado algumas vezes por meio da sala de meditação. Assim, Lir e Asdra vão na sala de meditação para Asdra lhe mostrar o que viu. Assim, Lira pode ver um pouco dos outros universos, mientras Asdra lhe diz: mira quão bela é a vida. Há inúmeros universos, muitos criadores, para em todos, há uma coisa em comum, a vida e sua beleza. Às vezes eu penso se essas pessoas que vivem nos outros universos pudessem conhecer a história do nosso. Pois podes ver que em alguns universos as coisas não funcionam muito bem. Quero dizer, há pessoas que não sabem quão valiosa é a vida. Neste universo de Clara, pode ter seus defeitos, mas todos os habitantes sabem o valor que têm na vida. Não é necessário dizer a nossas pessoas que não se deve matar a seus semelhantes, pois todos sabem que a vida é o mais importante. Hasta Willem é o planeta da corrupção, sabe de isto, e tem uma motivação um pouco estranha. Uma pessoa morta não pode estafar nem ser estafada. O que quero dizer é que a vida é a coisa mais bela e valiosa que se pode ter, e eu desejaria que as outras pessoas que vivem esses universos supiessem de isso tal como as pessoas do nosso. Lira lhe disse: sim, seria muito bueno, pero não sabemos como funcionam esses universos, nem se tem algo como o agujero blanco para eliminar as energias malas, nem como vostra ou celeste. Creio que o que nos resta é orar, e se possível, fazer legal a história de nosso universo a eles. Estou convicto de que se eles soubessem como funciona o nosso universo, poderiam reflexionar e fazer do deles um lugar melhor para todos. Asdra lhe diz: sim, muito bem. Lira, tu serás a responsável de fazer as histórias de nosso universo conhecidas em esses outros universos. Tu lhe inspirarás as histórias de nossos mundos às pessoas desses universos, que elas escreverão em um livro, e assim poderão reflexionar acerca de suas atitudes e ver o que está mal em ele. Lira se quedou enlaçado em meditação por mais um tempo, mientras mirava esse universo para elegir as pessoas. A deusa Lira se quedou mais de um ano em sala depois de isso. Assim, Flávio e Serimar cuidaram de Leviane nesse tempo, tendo a ajuda da consciência de Lira trasladada da sala de meditação. E nesse ano, Lira inspirou histórias como esta deste livro a algumas pessoas desses outros universos. Para os escritores e leitores, as histórias eram fantasia, mas para Lira eram muito reais e verdadeiras. Depois desse ano e de haver terminado seu trabalho, saiu da sala e encontrou o Criador à porta dessa para sair por o portal de volta. Lira lhe disse: a onde vas? Asdra lhe disse: foi contigo a Celeste. Existe um trabalho muito grandioso acá. Então te vou levar eu mesmo de volta a tua casa. Lira e Asdra atravessaram juntos ao portal, saindo da cascada de volta e seguiram para o espaço. Asdra carregava Lira em seus braços, mientras voavam na velocidade inigualável, muito maior que a de Lira. Pronto a ligar a Celeste. Allá, Andy Malvones quedaram muito felizes de ver novamente a Asdra, e os outros deuses quedaram muito contentes de o conhecer. Também os habitantes celestes quedaram felizes por conhecer a Asdra. Mana, Brian, Flávio, Mava, Nicola, Lumena estavam muito felizes. Asdra esclareceu que eu já conhecia todos eles, aún mais que eles mesmos, e lhes contou tudo o que queriam saber. Eles descobriram que tudo que quiseram era o destino que o Criador lhes havia confiado por sua bondade e virtudes. Ou seja, Asdra lhe confiou essas missões porque viu que suas almas eram puras. Também explicou a todos o funcionamento do universo e sua semelhança entre Vostra e Celeste. Já Lira lhes contou de los outros universos que viu e contactou pela sala de meditação, e também que lhes havia inspirado suas histórias a pessoas destes mundos. Serenimar, Flávio, Mana, Lumena e todos os demais que eram muito felizes de que suas histórias de vida pudessem ajudar a esses seres de outros universos a terem uma vida mais feliz, tranquila e aprender a importância da bondade, amor desinteressado e principalmente o valor imensurável da vida. Depois disso, Asdra foi com cada deus ao seu respectivo mundo para ver suas criaturas, começando por Levian, o planeta da deusa Lira. Assim, Lira, Flávio, Serenimar e Asdra caminharam juntos em meio das pessoas de Levian, que nem sequer pensavam que o criador do universo estava em meio deles. Asdra lhe hablava às pessoas que quedavam muito impressionadas com sua sabedoria, mientras Lira disse a eles que Serenimar e Asdra eram seus amigos. Asdra visitou o templo da Aurora Mística e as regiões criadas por Lira. Os sacerdotes quedaram muito impressionados com Asdra e pensaram que devia ser a influência de sua amiga Lira, que tinha muito interesse pela religião de Levian. Depois, Asdra visitou os mundos da deusa Serenimar, mientras Lira e Flávio lhes acompanhavam. Já quando Asdra visitou Cancelo, Lora, Passa, ela levou também as pessoas de Celeste, que vinham desses planetas para caminhar com ele e os deuses respectivos. Assim, Mava pôde visitar novamente a biblioteca de Cancelo, junto ao Criador e aos deuses respectivos. Não há limite para a quantidade de deuses de cada planeta. Alguns há só um, como Lira, em Levian, mas outros há dois, três, quatro. O Criador visitou muitos outros planetas que não estão nombrados em este livro, mas estão todos nombrados na biblioteca de Cancelo. Depois de visitar todos os planetas, o Criador voltou a Celeste. Ele lhes ensinou mais coisas
a todos os dias, por um ano, para compensar o ano de lira em lançar a meditação. Depois eu vi a sua palavra espiritual. Na vida em todo o universo, Adria continuou seguindo seu rumo normal com os deuses astrianos mortais desde celeste. Mas uma coisa cambiada. Lira ora ajuda todo o universo, pois vós outros recordais que o Criador lhe deu o poder de sentir o coração de todos os seres do universo que necessitavam de sua ajuda. Assim, a jovem Lira aparecia em outros planetas para ajudar a los que necessitavam. Pero assim como em Leviano, os seres desses planetas pensavam que ela era só uma jovem amável e pura de coração, e sequer desconfiavam que ela era uma deusa, ou la mais semelhante ao Criador. A Lira lhe gostava muito isso, pois sua humildade fazia com que ela não quisesse que eles soubessem que ela era maior que eles. A ela lhe gostava que pensasse que ela era um deles, assim eles podiam ajudar melhor. Capítulo 5. É o amor do universo. Vosso planeta do amor é onde os bons sentimentos do universo tomam forma de deuses para lidar aos mundos. Assim, vosso é onde o amor do universo se hace tão poderoso a ponto de criar guardiões para cada planeta. Também é onde queda o portal para ligar ao Criador. Celeste e os paraísos planetários são onde esse amor se materializa nas mais belas e puras coisas que há. O universo árido sabe o valor que tem na vida, assim se pode dizer que é algo comum a todos os mundos desse universo é o amor à vida. A expedição humanitária de Lora, a biblioteca de Cancello e a comissão do universo também são formas em que esse amor universal se expressa. Bem como o lírio e suas rosas, é o lago do amor abnegado, da floresta da vida. Assim, é o amor do universo, a energia que o alimenta, o sustém e o hace cada vez melhor. Fim. Moral da história. Nessa história, descobrimos muitas coisas acerca do universo de Clara, o universo Ásia, e como estas coisas fazem que esse universo seja bueno e organizado. O foco de luz que destrói a energia negativa é muito bem, pois esse tipo de energia, se não destruída, pode causar sérios danos ao universo. É o planeta Vórtice de pura energia, tendo a capacidade de materializar as boas energias venidas dos planetas em deuses, para cuidar deles. É algo muito belo e mostra não só a inteligência do Criador, como que cada ato de bondade importa, e as é mais fácil receber ajuda do alto. Em outras palavras, nesta sociedade formada por várias crenças e religiões. Pero há algo em comum em elas, que é tratar bem as suas semelhantes, a natureza, ou seja, a importância de ser uma boa pessoa é o que une todos os credos e mostra que todos somos uma mesma humanidade. Assim, independente de tu credo, pode dizer que tua divindade pode atuar com mais força em tua vida se tu pratiques a bondade, o amor interessado, a gentileza. Eu digo na história que esses astros eram energia que alimenta e sustenta o universo, mas para a nossa sociedade é mais exato dizer que esses astros têm maior permissão para a tua divindade te ajudar. É questão de compatibilidade vibratória. Se tuas atitudes, pensamentos e palavras estão em sintonia com o divino, a conexão com Deus se hace mais forte, já quando não estão, ela se hace débil. As boas energias são encaminhadas à celeste e aos seus países planetários. E eu creio que os paraísos que elas já afirmam existir são belos e mantenidos graças à nossa bondade cá. Em outras palavras, eu sei que o Criador tem o poder para manter o paraíso solo, mas eu prefiro que esse seja pela bondade de suas criaturas. Vostra como planeta invisível, energético e material e vibratório representam as características do amor. E o amor não se pode ver, mas se pode sentir. E o amor é a energia mais potente que há. E o amor é imaterial, não se pode tocar, mas se sabe que existe. E o amor é vibratório, pois esse genera vibrações positivas. Ou seja, quando perdonamos a alguém, damos conselho, consolo ou ajuda a quem eles o necessitam, eles podem sentir paz e às vezes seu coração mais caliente, esperança e força para continuar vivendo. Por isso, vostra é a planeta do amor. É o Criador, é um ser de luz que, tendo nascido no vazio do caos, decidiu donar um pouco dessa luz, energia divina, a um propósito maior que era criar esse universo. Com isso, entende-se a natureza que tem um Deus Criador, como ele surgiu e a razão pela qual criou o universo. Creio que isso pode aplicar ao nosso universo também. A luz é o símbolo para a energia divina, e é o Criador dando uma parte de si a cada um de nós outros. É o que lhe olhamos cintilha divina, cispa divina, que é o que nos hace saber o que é certo e o que é errado, bem como nos hace buscar a bondade, amar a nossos semelhantes e a natureza. Ou seja, nos adesar as coisas do alto, e ela olha amorosa mística na história de Leviana. O nascimento de Lira explica a razão pela qual ela é tão boa. Ela foi formada pela energia mais pura que há, lá dos sentimentos buenos que a natureza tem em sua forma original, e que é muito semelhante à energia de luz que nasceu em meio do vazio do caos. Em outras palavras, Lira foi formada da energia provenida do Criador, sem nenhum tipo de corrupção, ou sem sua forma mais pura. Por isso, ela é quase idêntica ao Criador em qualidades, mas mesmo assim, ela é uma criatura e não pode suportar todo o poder que tem o Criador. Isso é visto quando Lira passa mal sentir todos os corações dos seres do universo. Assim, as Lira deve sentir só os de Leviathan e daqueles que necessitam dela em outros planetas, ou seja, os que ela tem que ajudar. Muitas vezes, há pessoas muito buenas e amáveis entre nós outros, que desejam ajudar sem preocupar-se consigo mesmas. Por mais bem intencionadas que elas sejam, todos nós outros somos criaturas e há um limite de lo que podemos fazer e suportar. Assim, devemos ajudar os demais, mas sempre respeitando nossos limites. Pois se morimos ajudando aos demais, as outras pessoas que necessitarão de nossa ajuda, depois não podem contar com nós outros. Assim, devemos cuidar-nos mutuamente para que toda a humanidade se possa beneficiar e não haja sacrifícios desnecessários.
O palácio espiritual do Criador é um local incerto, para que se pode ligar por um portal na cascada maior de Vosta. Com isso, quer dizer que mesmo nós outros não sabendo onde é a localização do Criador, podíamos ligar hasta eu para o portal do amor desinteressado, la gentileza, é o cuidado com a natureza, é o consolo que damos, bem como a ajuda que nos necessita. Ou seja, é por meio da energia divina proveniente de nossa bondade que ligamos ao Criador. Ou seja, podemos sentir sua presença com nós outros quando praticamos o bem e amamos os demais, pois nossa alma está vibrando em frequência similar à do Criador. A beleza do palácio do Criador está em sua sencillez. Quantas vezes buscamos a beleza em coisas complexas, caras, tratamentos de beleza, e não encontramos o que buscamos? A verdadeira beleza está nas coisas mais sencillas. Um atuendo confortável é mais belo que um atuendo de marca que não é confortável. Ou seja, o que faz as coisas belas é o sentimento de bem-estar e felicidade que elas traem a nós outros. Uma sonrisa amigo, na carta ou um conselho, muitas vezes são bem mais valiosos e apreciados que regalos que han custado muito dinheiro. Quando estamos em paz com nós outros e com os demais, é quando temos a verdadeira riqueza, que é a paz de espírito, tranquilidade e a comunhão com a divina em nossos corações. Nada pode reemplaçar a felicidade que isso traz, nem todo o dinheiro do mundo pode comprar. Assim, quero mostrar que coisas sencillas como é o cantar de los pájaros, uma sonrisa é o que há de mais belo. A relação entre celeste e vós, que celeste é a materialização de vós, ou seja, quando a energia pura do amor faz maravilhas, fazendo visível e possível sentir sua verdadeira natureza. Com mistérios insondáveis da natureza do Criador, quero dizer que sua grandiosidade é tanta que, por muito que sepamos acerca de eu, ainda queda muito mais que não o sabemos. Pero muitos mistérios acerca de eu quedam claros quando vemos pessoas puras e bondosas, como Lira, pois são reflexos de eu. Ao ajudar os demais, purificamos ao mais nossa energia. Lira é muito pura, pois se purificou ao mais com sua ajuda em Leviã. Ou seja, independente de quem sejamos, sempre podemos melhorar ao mais. É o Criador já esperava por Lira, bem como conhecia todos em Celeste. Em outras palavras, é o Criador conhece e pode sentir o coração de cada um de nós outros, e nos conhece ao mais que nós outros mesmos, bem como nos espera em seu palácio de amor. Nós outros temos um destino e missões a cumprir, para cada um nesta a missão adequada à sua alma. Assim, todos podemos ter a certeza que por mais difícil ou grandiosa que nossa missão seja, la podemos lograr, pois é lá adequada à nossa alma. Nem mais fácil, nem mais difícil, pela exata medida. Ardo intentou ensinar a Lira tudo o que eu sabia. A cispa divina que é em nós outros também nos intenta ensinar tudo o que o Criador sabe e é necessário para nossa missão. Basta somente que nos quedemos livres para escutar. É o traslado de consciência quando nos conectamos com algo que não está cá fisicamente, é muito relacionado à meditação. Por la meditação, se quer que se pode aceder a planos divinos ou na conexão maior com o divino. Assim, é o nome sala de meditação tem tudo que ver com o traslado de consciência. É o Criador, Asria, mostra a Lira os outros universos pela sala de meditação, mientras os dois abram acerca desses universos e diferenças para o suyo. É o universo de Lira e Asria pode ter seus defeitos, mas todos sabem que a vida é o mais importante, ou seja, seus habitantes sabem o valor que tem na vida. Quando Asria e Lira viram universos como é o nosso, em que as pessoas não dão devido valor à vida, às guerras, matam seus semelhantes, destruem a natureza, sentiram em seus corações a necessidade de mostrar às pessoas de mundos como é o nosso que a vida é a coisa mais bela e valiosa que se pode ter. Lira crê que eles restaurar e fazer ligar a história de seu universo a essas pessoas, pois ela está convicta de que se nós outros supiéssemos como funciona o universo Asdra, o universo de Clara, nós outros poderíamos reflexionar e fazer deste mundo em que vivimos um lugar melhor para todos. Assim, Lira inspira histórias como estas deste livro a pessoas elegidas por ela em esses universos, para que as pessoas que as leem possam reflexionar acerca de suas atitudes e ver o que está mal em eles. Para isso, se queda um ano em sala de meditação. Para os escritores e leitores, as histórias são fantasia, mas para eles são reais e verdadeiras. As histórias, sejam as ficções ou as reais, têm o poder de fazer-nos sentir e aprender lições de vida, que nos fazem reflexionar acerca de nossas condutas, bem como fazer de nós outros e do mundo, ao nosso entorno, um lugar melhor para todos. Assim, a convicção de Lira está correta. Pouco importa se são reais ou não as histórias, do que importa são as lições que podemos aprender com elas. Em outras palavras, para os escritores e leitores de um livro como este, as histórias são fantasia, mas para a deusa Lira são reais e verdadeiras. O que quero dizer é que não se sabe se a criatividade, imaginação, inspiração e habilidade de criar histórias é na capacidade nossa ou se são os personagens dessas histórias que nos inspiram e legaram suas histórias com um propósito maior que é o de ajudar a nossa humanidade. Em outras palavras, não posso dizer a vós outros se este livro e suas histórias são mero produto da minha mente criativa ou se foi a deusaria que me inspirou por meio dessa meditação. Eu, como uma pessoa que me gusta da espiritualidade, prefiro querer que foi a deusa Lira que me inspirou este livro e suas histórias, sendo-me parte de fazer as reflexões como esta e a moral da história.
Pero es más probable que fue producto de mi mente creativa, pues determino que me gusta crear historias como esta. Pero más importante son las lecciones morales y de vida que vosotros podéis aprender con este libro. Por eso, cada historia tiene una sesión como esta en que doy la sugestión para que podáis hacer vuestras propias reflexiones. El trabajo del libro fue tan grandioso que el propio Adria la llevó en sus brazos de vuelta celeste, y sus habitantes quedaron muy felices con la presencia del Criador. Pero Senima y los demás personajes de este libro que habitan en Celeste se quedaron mucho más felices de que sus historias de vida pudiesen ayudar a seres como nosotros a tener una vida más feliz, tranquila y aprender la importancia del amor desinteresado y principalmente el valor inmensurable de la vida. En otras palabras, ver al Criador es una alegría inmensa, pero poder ayudar a los demás que necesitan es algo que no se puede mensurar y hace mucha alegría a las personas de buen corazón. La visita del Criador a todos los mundos con los respectivos dioses y habitantes de Celeste que venían de ellos tenía un significado profundo. Asdra, así como Lyra, quiere estar en medio de sus criaturas sin que sepan que no es uno de ellos. Él representa como imagen que es el Criador, alguien que es como Lyra que nos ayuda sin que sepamos que es él, que está presente en nuestro medio y tiene interés en todas las religiones de la Tierra, bien como se hace presente en sus celebraciones. También que él es muy sencillo y suele adoptar formas simples y no llamativas para hacerse presente. O sea, eu parecer um recoletor de chatarra que aparece em meio da noite para te dizer que não tenhas medo e indicar o caminho seguro a seguir. Eu parecer um ninho negro, um sacerdote, um acorde, um anino humilde que aparece em um sonho quando estás mal, para te animar e dizer que tudo saldrá bem ao final e que podes contar com ele. Pode ser um pé, um gato, um pássaro, que quando estás triste vem fazer-te companhia. Pode ser um árvore ou é o vento quando estás em meio ao calor. Ou mesmo pode ser aquela pessoa que te ajuda sem esperar nada a câmbio. Muitas vezes ela nos usa para ajudar os demais, mas algumas vezes é o mesmo que toma forma humana e nos ajuda. A Lyra lhe gusta poder ajudar as pessoas sem que eles sepam que ela é uma deusa. E eu creio que há entidades que, assim como Lyra, têm a função de nos ajudar e nascem de nossas atitudes de bondade, amor desinteressado, bem como este simples resto nos deixa mais fortes e nos fazem mais propícios a receber sua ajuda. A principal característica desses seres é a humildade, ou seja, a forma de uma jovem amável e pura de coração é muito adequada. Para mim, um ídolo não é um ser a quem se presta culto e se obedece incondicionalmente ou se entrega totalmente à sua vontade. Um ídolo, para mim, é aquele que nos inspira com seu exemplo de vida e essa história nos faz ser pessoas melhores, nos ensina lições de vida e moral. Em outras palavras, não é nós outros que servimos ao ídolo. É o ídolo que nos ajuda por o simples prazer de ajudar os demais. Ou seja, é o ídolo civil de inspiração aos outros, assim, personagem como Mana, Lyra, são meus ídolos, porque eles me ensinam a ser uma pessoa melhor, pouco importa se são reais ou fictícios. Em outras palavras, o que me importa não é o que o ídolo pode fazer por mim, pero é o que eu posso fazer graças a ele. Assim, com as bênçãos da deusa Lyra, eu concluo esta reflexão e invito a cada de vós a fazer tua própria reflexão e meditar acerca de como este livro pode ajudar tua vida. Meus agradecimentos a Deus Lyra por tudo que é hecho por mim e por ter aprendido com as histórias deste livro. O Universo em Cuentos, por William Mendes Freitas. História 8. Vostra, o planeta do amor.